Okay. Where's the kill? Okay, later take a look. How did we sell? Can I spot so? How am I gonna get close to Boobaloo? Trip later, so you can see anything. But first, I'm gonna bring a Boobaloo to guide me. Okay. We're not making life. There's life. Alright, so. He's at his big, big paws. I'm showing the video. Santo de Daniel e seus amigos. Tinham escapado sãos e salvos do nato do voar, vocês não estudar pra que se... Ei, Ash, me responda! Acorda, Ash, acorda! Itapi! Minha nossa, que papo é esse? Se eu estou me... Picadinho! Desse jeito! Então vocês nos seguiram até o fundo do mar? Tá pegando fogo, bicho! Muito bem! Foi uma grande ideia, Ash! É, assim a gente pode passar pro outro lado. Vamos pegar um pokémon d'água! Pokémon d'água? Vamos, já está quase aberto! Será que a equipe Rocket ainda não subiu à superfície? Sim! E o que aconteceu com a sua bicicleta? Mas se aconteceu com a minha bicicleta, seu arrombado! Não, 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 não